tá não. Só estou pensando nas pessoas passarem, que elas estão atrapalhando meu filho. Ah, certo. Lindas. Que linda, linda. Só que não, passa logo, meu querido. Ele vai limpar o pé primeiro. Oi, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês aqui o dormitório da faculdade. Deixa eu explicar primeiro. No semestre passado eu tava morando num outro dormitório, mas agora no verão, enquanto eu não vou pro meu estágio, eu vou ficar morando nesse prédio aqui, então pra mim também é meio novo. Vamos descobrir juntos. Descobrir. Vamos descobrir juntos. E vou levar vocês pra conhecer o prédio comigo. Vamos lá? Aqui é a entrada, tipo, bonito, né? Chique. Pode mostrar assim, ó. Câmera girl. Contratei uma câmera girl, gente. Se vocês quiserem, depois vou deixar os contatos. Ótima câmera girl. Aí aqui tem umas luminárias bonitas, tem uns banquinhos pra povo sentar. Aqui é a porta, que cada um tem a sua chave pra poder entrar. E aqui é a recepção. Então toda vez que você entra, você tem que passar ali e mostrar. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa é a minha carteirinha, que tem o símbolo daqui do prédio onde a gente mora. Então tem que mostrar ele toda vez que entra. E aqui ficam os mailbox, acho que esse é o nome, que é de cada apartamento, ó, mostra o númerozinho de cada um. Aí vem aqui comigo, ó. Esse daqui é o do meu quarto, que é o 406. Aí toda vez que eu quiser, é só eu vir aqui na minha chave, mas não tem nada, porque ninguém me ama. Tadinho. E é assim, aí tem essas lixeiras aqui, que são recicláveis, tá? Tem sempre um banheiro também. Tem sempre um banheiro também, que é o das visitantes. Isso. Aqui são os elevadores, 4. E vem cá, tem uma parte muito boa aqui. Primeiro, antes de mostrar a parte boa, tem essa parte aqui que é pra poder pegar gelo. Não sei, pra pegar gelo. E tem essa máquina. Mentira, que eu não bebo refrigerante. Eu nem gosto mais de refrigerante. Achei também. Não, não tem suco não, só tem refrigerante mesmo. Aí você coloca aqui, ó, moedinha, sai aqui. Às vezes ela te troca, mas sai. Ah, aqui tem suco, ó. Aqui tem os suquinhos, tem chá gelado ali embaixo. Geralmente o preço é $1,25, 50 dólares, né? E aqui tem a máquina de snacks. Olha. Tem chocolate, gente. O que eu mais como é Kit Kat. Adoro, adoro. E os preços variam, ó. Tem Cheetos é $1,05, Kit Kat $1,50. Assim, é meio caro, é muito mais barato comprar no Walmart. Mas assim, quando você tá com fome 3 da manhã, ou fome de chocolate, aqui é a opção melhor que tem. Aqui tem umas máquinas, ó. Que é a máquina de troco. Na lavanderia você só pode colocar moedinhas de 25 centos, que são as 4. E quando você só tem 1 dólar, 5 dólares, não tem como lavar, você tem que ter as 4. Aí você coloca aqui, ó, 1 ou 5, e ele vai te dar as moedinhas bem aqui. Então tem duas máquinas aqui. E aqui a lavanderia, olha quantas máquinas. Isso aqui tudo é máquina de lavar, e essas aqui são máquinas de secar. Então, ó, mostra aqui, Poliana. Aqui, tá vendo? Onde tem esses 25 centos. Aqui tem as de 25 centos. Aí você coloca aqui. E aqui você escolhe se você quer quente, delicada, frita. E bota start. E é só você enfiar as suas roupas. Aqui. Tcharam. E aqui é a de secar, que é o mesmo processo. Só um pouquinho diferente o modelo, assim. E seca. E demora mais ou menos, acho que uns 30 minutos pra lavar. E 45 pra secar, né? Uhum. Então, vamos lá. Não tem 13. Gente, não sei porquê, mas não tem um andar só o 13? Só o 13. Não tem o 13. Vai entender. E, gente, esse prédio tem 26 andares. É muito alto. É o maior prédio que tem aqui, né? É. Não são todos os andares que tem, mas múltiplos de 4, não é isso? Isso. Ou isso é brincadeira comigo? É verdade, né?
É múltiplo de 4 e o 26º andar. E o 26º andar, eles têm um lounge, que é tipo um espacinho pro pessoal ficar, socializar e tudo mais. Então aqui ó, tem os sofazinhos, tem televisão e tem uma mesa aqui pro pessoal estudar, comer, enfim. E vamos lá. Aqui é o banheiro, ó. Esse banheiro é o banheiro feminino, no boys. Vamos entrar. Os banheiros são basicamente assim, ó. Esse barulho é irritante. Não sei se tá dando pra vocês me escutarem, porque esse barulho fica constante. Tem assim, ó, os banheiros separadinhos. Aí aqui tem a pia. Bem, aqui deve estar bem escuro. Tem aqui um box. Vários boxes separadinhos, ó. E assim nós tomamos banho. E agora vamos conhecer o meu quarto. Então liguem, porque está um pouco bagunçado. Por quê? É assim. Daqui a pouco eu vou pro estágio, então eu não desempacotei tudo. Porque eu me mudei do outro house. Então vem. Então vamos lá. Primeiro quarto, ele tem dois... É sempre pra duas pessoas. Então, é sempre... Tem um lado que é exatamente igual ao outro, como vocês podem ver. E aqui é o lado da minha roommate. Lindo, maravilhosa. Luísa, beijo. E aqui é o meu lado. Não está muito arrumado. Mas aqui tem o guarda-roupa. Tem a mesinha. E tem esse negocinho que geralmente fica embaixo da cama. Mas como eu precisei do espaço embaixo da cama pra colocar meu frigobar e um monte de caixa, eu deixei ele aqui em cima. Coloquei um tapetinho aqui, minha cama, a cama geralmente é no alto, mas se você quiser você pode abaixar. E tem um aquecedor e aquecedor barra ar-condicionado. No momento estamos usando ar-condicionado porque está calor aqui. E essa é a vista do meu quarto. Está um pouco chuvoso o dia. E vamos lá. Conhecer a cozinha, porque tinha gente na cozinha e eu não sei se ainda tem. E não tem ninguém. Agora vamos conhecer a cozinha. Também tem um barulho irritante na cozinha, no banheiro, não sei porquê. Esse aqui é do quinto andar, não é do meu andar, mas é aqui não tem ninguém. Então vamos ver. Esse lado é da pia normal e esse lado é onde tem o... Como é que fala? O triturador. Você pode jogar comida aqui dentro. Temos fogão, forno, esse negócio que eu esqueci o nome. E é isso. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Mostrei pra vocês o dormitório aqui. Acho que eu mostrei tudo, né? Meu quarto, a recepção e tudo mais. Se tiverem alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários. Clique em gostei se você gostou desse vídeo, porque ajuda na divulgação do canal. Se inscreva no canal. Não pode esquecer, hein? Se inscreva no canal, que eu vou deixar um botão aqui. Ou se inscreve no botão vermelho que tem aqui embaixo. E me digam mais sugestões de vídeos, o que vocês querem ver, que eu posso filmar pra vocês com a ajuda da minha câmera girl, Poliana. Então é isso, pessoal. E também quem quiser me seguir nas redes sociais, no Facebook, eu sou Cintia Sabino Blog, no Instagram, Cintia Sabino. E é isso, um beijo e tchau.